nascido pra queimar. Tudo bem, vamos fazer uma parada rápida antes de partir para encontrar aquele cara, o ermitão. Oh, ok, espera, o que é aquilo ali? Ah, pode contar muitas coisas por aqui, Kali. Talvez até o amor. Bum! Bem-vindo a bordo, Skylander. Você chegou na hora. O negócio é o seguinte. A primeira coisa que precisamos para a nossa viagem, provavelmente a coisa mais importante de todas. Bem, eu mesmo iria, claro. Mas devido a um mal-entendido, não posso pisar nesta ilha. Ah, é uma longa história. E com certeza deve ser fascinante. Se você pudesse só pegar pra mim, a Kali podia fazer uns separos rápidos. A gente se vê. Fala galera, beleza? Cooper aqui pra vocês mais um vídeo. Dessa vez estou com Series 1 Eruptor aqui. Tá no nível 8, esse Eruptor aqui, bonitão. Ele vomita essas bolas aqui. E beleza, eu vou continuar traduzindo os caras aí, porque eu acho que vai ficar um pouco baixo no jogo o som aqui. E beleza, estamos aqui no nosso segundo episódio do Detonado Skylander. Ai, droga. Beleza, é que vamos matar esses chomps. É, vocês me deram um feedback muito bom no primeiro episódio, eu curti bastante. É, porque eu recomeço, questionaram algumas pessoas porque eu repeti de novo, mas beleza. E aqui o nosso segundo episódio. Vamos lá, aqui você precisa de um gigante pra quebrar essas paredes, você pega a bomba mesmo. Eu vou de bomba. Saiam seus chomps malditos. Dá mais uma bomba. Vamos lá. Eu não tenho Eruptor Series 2, mas eu tenho ele Light Core. Eu ainda não comprei o Series 2. Vamos matar esse podador. Esse podador. Morra, podador. Vá para o inferno. Vá para o inferno. Isso, matei. Vamos lá. Aqui a gente tem essa entradinha aqui. Isso, vamos entrar. Precisa de uma bomba ou de um gigante? Acho que eu vou botar um gigante aqui mesmo. Quem será? É o Bouncer! Vamos lá, Bouncer! Piu, piu! Pá! Ah, é, pegou o dinheiro corrupto. Ah, foda-se, tem pouquinho. Beleza, beleza, belezura! Vou continuar aqui com o Bouncer, vou continuar. Por enquanto vocês já viram dois giants meus, o Bouncer e o Swarm. Talvez eu use algum outro diferente depois. Usar um Skylander de elemento, em particular nas áreas do mesmo elemento, dá a ele mais poder e experiência. Então agora você entra aqui, é uma área de elemento morto-vivo. Tá vendo ali em cima o símbolozinho morto-vivo? Beleza. Bora aqui. Você pode pegar bomba para destruir as coisas, mas eu vou com o gigante mesmo. Mestre da lança Drow. Usar a bomba nesses malditos. Ah, filho da mãe. Ah, tudo bem, matei o cara. Temos essa parte aqui. Parte, parte. E aqui temos a primeira coisa de gigante, que vocês não tinham visto ainda. Vocês já tinham visto de pular e de pegar pedra. Mas isso aqui é de puxar a ilha. Agir, você fica apertando o triângulo, ele puxa aí essa corrente. Banana! Puxa uma ilha. Você não sei porque tem uma ilha mesmo com uma corrente. Faz sentido, e tem um tesouro lá, tudo bem? É um jogo. Vamos pegar esse tesouro aí. Beleza, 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 beleza. Vamos continuar, continuar, vamos continuar. E aqui nós vamos pegar a primeira coisa para o nosso navio, que é essa vitrola, né? Produtor de música octofônico. Incrível! Finalmente uma viagem! Ah,
isso aqui? Você tem razão, Kali. Vamos ser sérios. Olha, nosso motor, neste momento, não passa de uma família de guaxinins. E isso não é uma coisa muito boa, certo? Por sorte, eu conheço um cara que pode nos vender um motor de verdade. Espera. Até agora, este navio tem andado só com a força do guaxinim? A força de um guaxinim bravo, para ser mais preciso. Na verdade, é melhor não dizer aos pequeninos que eles serão substituídos. Eles não vão gostar disso. Então vamos continuar aqui a nossa jornada. Bark Demon. Esse cara não é tão difícil, não. Morra, filha da mãe. Matei. Bem facinho. E vamos pegar essa chave. O din-din. Ok, abrimos. Beleza. Vamos matar esses mestres da lança Drow aí. Pum! Matei, bem facinho. Mata, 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 mata. Pegar a chave aqui. Pegar a chave. Matar o podador. Matar o Bark Demon. Pum! Ai, fuck! Oh yeah. Abrimos aqui. Mas tem aquele carinha que tava sendo atacado pelos mestres da lança Drow. E aqui tem a casa dele. Você pode usar bomba ou gigante. Eu usei a bomba mesmo. E aqui temos um tesouro lendário. Mais um tesouro aqui para o nosso navio. E aquele navio lá que eu tava no comecinho. A gente ainda não ficou nele. Quando acabar esse nível, eu vou mostrar pra vocês como que é. E beleza. Beleza, beleza, beleza. Vamos lá. Pá. Sair daqui, sair, vamos lá. Tchururu-tchu-tchu. Temos muitos chomps aqui. Chomps. Arqueiro Drow. Esse cara não é difícil também. Vamos lançar essas bombas nele ali. Matamos. Facinho, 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 facinho. Oh, merda. Usa o seu raio. Raio do capiroto. Usa o raio do capiroto. Raio do capiroto. Beleza. Opa, beleza. Opa, beleza. Opa, beleza. Opa, beleza. Opa, beleza. Tudo bem. Vamos lá. Vamos lá. Opa, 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 opa. Beleza. Agora aquele cara que saiu correndo ali. A gente precisa falar com ele. Pera aí, vamos entrar nessa casa primeiro pra ver o que tem. Tem só comidinha. Vamos comer aqui. Bouncer, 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 bouncer. Eu tô usando muito bouncer. Eu usei já no episódio passado. Quem que eu vou usar? Eu vou usar... deixa eu pensar. Vou usar o... Jetvac! E não é o Jetvac normal, é o Lightcore Jetvac. Pá! Os Lightcores têm esse poder aí. Quando eles são colocados na partida, eles explodem tudo. E ó, aqui pegamos a chave. E esse cara aqui, volte para me visitar um dia. Agora que aprendeu a jogar Skystones. Então a gente precisa aprender a jogar Skystones e voltar nesse nível pra jogar com ele. Skytones nós, é um joguinho de pedras e nós aprendemos a jogar depois no nível 4. Então já já a gente aprende aí e vai ter muito diante do jogo. Ai, capeta. Vamos lá, mata esse bicho, matei, matei, matei. Apareceu aqui o trampolim. Matar esse arqueiro aí, ai, aparece outro, aparece outro. Beleza, jetpack. Sugar aqui, sugar aqui. E aqui nós precisamos de um gigante. Eu vou usar um gigante novo aqui, que vocês não viram ainda, mas vocês já conhecem. Que é o primeiro gigante aqui do jogo, que é o Tree Rex. Derrubo maldito. Eu gosto muito do Tree Rex, é no nível 11, só que é meio difícil de upar ele. Elemento de folha não tem muito. Yo, boom. Ele tem essa armadura muito foda aí. Ele já tá troféu de ouro. Tanto que ele tá com esse chapéu de ouro aí. Vamos pegar um din-din aqui. Beleza.
beleza, beleza, beleza. Vamos pular aqui nos trampolins e pegar o nosso pergaminho da história. Que nós não vamos ler novamente. Vamos pular covas de chomp. Não. Larará, larará. Beleza, e aqui encontramos o Auric. Auric. Soube que está procurando um motor no mercado. Eles costumam ser bem caros, mas vou lhe dar um por uma moeda de ouro se me deixar viajar com vocês no navio. Combinado? Excelente! Vamos dar uma olhada, certo? Olha, o motor está quase de graça, mas também tenho outros ótimos itens. Você está nos vendendo este motor por uma moeda de ouro? Certo. E se quiser comprar mais produtos de alta qualidade, venha visitar minha loja que montarei neste navio, conforme o que combinei com o Skylander. O quê? Vai colocar quem? Onde? Certo. Então temos música e este motor. E agora? Acho que nosso sistema de navegação está quebrado. Vamos quebrar a cara no meio do oceano de chocolate. Isso não pode estar certo, pode? Então, se vamos procurar aquele ermitão, vamos ter de trocar isso. A boa notícia é que os trolls maléficos têm o que precisamos. A bússola do descobrimento decisivo. A má notícia é que eles também adoram essa coisa e ela é muito bem guardada. Ah, sim. Sabe, isso me lembra aquela fada, Perséfone. Veio como clandestina no meu navio. Garota... estranha. Enfim, ela estava fazendo muitas perguntas sobre você e, sinceramente, não entendi uma palavra. Por que não passa por aquela porta e vê se consegue entender o que ela está falando? Beleza, vamos falar com a Perséfone. Ela sempre vai estar nessa porta aqui do navio. Olá, extremamente! É uma ótima festa para dançar com os Skylanders de novo. Principalmente que agora aprendi a falar muito melhor seu idioma. Também estou aqui para garantir melhorias incríveis. Posso converter ouro em magia. E aquela magia em novas habilidades para todos os Skylanders. Continuar? Muito bem! Volte quando quiser! Então essa fadinha, que nem no outro jogo... ela te dá poderes, você compra com ela. Só que eu já tô com todos os poderes com o T-Rex aqui. Vocês podem ver que eu comprei todos. Beleza? Ó, o T-Rex também já tá na coisa de ouro. Estatísticas dele aqui. Tudo bom, tudo bom. Beleza. Falamos aqui com a Persephone. Agora nós podemos continuar para a nossa última ilhazinha aqui. Dessas três ilhas. Vamos aqui, T-Rex. Pum! Eu tenho esse pica-pau. Pica-pau aí que me ajuda. Aqui tem mais cara aqui. Esses mestres aqui da Lances Bros. Das Lances Bros. Muito fácil. E aqui temos esse canhão. Motherfuckingmente canhão. E vamos lá. Eu não sei se conta aqui. Beleza, vamos voltar aqui. Canhão, canhão, vamos aqui. Atire em três travas da porta. Vamos atirar. Tchupô. Beleza. Seguimos. Só que antes você tem que vir aqui. Cai aqui nesse lugarzinho. Tem essa caverna. Você precisa de um Skylander de terra para passar nesse lugar aí. Então, beleza, eu vou usar um Skylander de terra. Que vai ser o Lightcore Prince Break! O raio é super! Esse chapéu dele, que foda! Lightcore!
Beleza. Depois de estar usando o Pierce Break normal, o Series 2 e o Light Core, que todos os escalenders de terra, de qualquer escalenda de terra, pode quebrar essas pedras aí, mas os diamantes apenas o Prince Break consegue e bombas. Então, vamos lá. O que temos aqui? Ah, é, a Flash Wing também consegue. Talvez a Flash Wing seja até melhor. Será que eu acho que eu vou botar a Flash Wing, é melhor. Tirar ele aqui, botar a Flash Wing. Cego pela luz. Beleza, Flash Wing aqui. Ela quebra bem mais fácil esses bichos. Flash Wing, acho que é a escalendra preferida aqui de terra. Ela é bem legal, eu gosto muito dessa escalendra aí. Eu acho que foi o primeiro que eu cheguei. Fiquei upando e tal. Eu gosto muito dessa escalendra. Beleza. Opa, vamos quebrar aqui esses diamantes. Quebrei. E aqui pegamos esse ouro. Não tem mais nada aqui. É, mais nada. Ali em cima tem uma chave que dá pra aquele chapéu. Isso. Tudo bem. Aqui temos os diamantes. Quebrei. E aqui mais um diamante. Temos ali um treasure chest. Um tesouro. Tesouro aqui. Agir. Baú do tesouro. Achamos todos os baús do tesouro desse nível. Beleza? Vamos lá. Agora aqui temos a chave. Cadê a chave? Chave. Esse dinheiro aqui. Achamos a chave. Como que desce aqui? Isso, por aqui. Vamos lá, Flash Wing. Vamos lá. Tchum. Tchum, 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 tchum. O estranho é que ela não voa. Eu acho isso meio bizarro. Ela tem asas e não voa. Tudo bem. Agir. Vai, filha da mãe. Estou. Achamos esse chapéu aqui, muito interessante. Chapéu de sirene. Não, eu não quero usar agora. Pronto, acabamos aqui nessa parte elemental de terra. Finishamos aqui, finishamos. Caramba. Beleza. Vamos continuar aqui. Essa porra tá me seguindo, desse martelo aqui. Jesus. Tô aqui. Opa, vamos lá. Vamos usar aqui, voltar com o nosso Eruptor. Eruptor, Eruptor. Nascido pra queimar. Abriu. Exato. Vamos aqui entrar na nossa área, na lava. Aqui temos o nosso presente. Mais um chapéu, que eu acho que é o último chapéu aqui desse nível, que é o do Chompy. Todos os chapéus encontrados. Chapéu de Chompy mordedor. Não, não quero usar. Ele tá bonito, de bobo da corde. Bobo da corde. Beleza, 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 beleza. Beleza, beleza. Vou subir aqui novamente. Estamos quase acabando aqui o nível. Muito rápido. Ali temos essa vadia de novo. Eu dei. Ó, pinta na cabeça dela. Nossa, esse bagulho aí é uma verruga do demônio. Sei lá o que é isso. Mas tudo bem. Beleza. Beleza, belezura. Você precisa de um gigante, de uma bomba. Ali temos a joia da alma do Hothead. Beleza, aqui temos uma safira alada. Safira alada encontrada. Barabará, bururu. Beleza, belezura. 2% de desconto em melhorias. Agora entramos aqui. É a primeira coisa. Vamos matar esses arqueiros aqui. Esses malditos. Atira na casa deles. Atira na casa deles, atira na casa deles. Pronto, destruí a casinha deles. Oh, tá bugado esse tiro de fogo aí. Não tá funcionando não, tá com defeito. Agora antes de destruir essas coisas aqui, você destrói aqui essa parede. Ou não destrói? Ah não, precisa de um gigante mesmo. Mas você atira aqui nessa casinha aqui, que tem uma roda melhoratron ali escondida. Quebrar ali as coisas. Quebre, quebre, quebre. Exato. Vamos lá, pegar aqui os itens. Pegar esse dinheiro. E antes de pegar a bússola, vou pegar a roda melhoratron.
e pegar o gigante para destruir aí essa área. Beleza. Beleza. Roda da sorte. Aqui vamos pôr um gigante. E um novo gigante, o gigante de fogo. Que justamente é a joia da alma dele que tá lá, que é do Hothead. Que eu acho muito da hora esse Skylander. Eu curto muito. Foi o primeiro gigante que eu usei mesmo. Assim, me dediquei a upar com ele. Aqui é a joia da alma de Hothead. Vamos assistir aqui o filminho. É o poder da motocicleta. Vamos ver. Beleza. Aqui o poder de moto dele aqui, quem não sabe. E beleza, vamos pegar aqui o bagulho, a bússola. Uau, foi muito melhor do que quando eu tentei. Espera, você já veio atrás dessa bússola antes? O quê? Eu disse que era uma longa história. A questão é que ela é nossa agora. Então eu digo que devemos traçar o curso para o Oceano de Chocolate. Flynn, temos que procurar o ermitão, lembra? Precisamos encarar a estrada. Podemos levantar a âncora, capitão? Bum! Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. O segundo episódio aqui do Detonado de Skylanders. E não se esqueça de deixar aquele gostei, aquele like, o favorito. Comentar pra ver o que vocês acharam desse vídeo. Vai ter o resto do Detonado, do Pokémon também. E é isso. Valeu, pessoal. Falou. Fui!